Ó só, como diz o mineiro, o quadro hashtag TBT dessa semana tá bem noveleiro, viu? E quem depois de... Aliás, né? Quem gosta de novela notou que depois de quase 2 anos, algumas emissoras aí estão reprisando muitas novelas, né? Mas quem gosta de acompanhar uma novelinha agora tá aproveitando, porque a emissora TV Globo retomou as gravações este ano e já tá exibindo uma nova novela. Bom, eu não sou muito noveleira, não sou muito referência nas novelas atuais. Eu conheço algumas novelas antigas, por isso que hoje o TBT tem minha cara, porque eu só conheço novela velha. As da atualidade eu não conheço muitas. Inclusive, tá passando uma novela que eu sequer sei o nome. Mas Mari Verdun, que é toda fofoqueira e acompanha a vida de todos os famosos, ela sabe. E ela veio justamente hoje, com todo o respaldo no assunto, para falar de um casal que tá bombando nessa novela. E eu vou passar a palavra para quem entende do assunto, que é ela, Mari Verdun. Boa tarde. Boa tarde, amiga. Antes de mais nada, boa tarde. Boa tarde. Gente, eu me sinto a própria influencer. Cara, sério. É isso, eu fico muito feliz. Mas influenciou no meu psicológico de tal forma que eu já sabia que eu ia passar vermelho antes de você gravar com a Jaiane. Você já contou para... pro pessoal que você só passa vermelho e nude, que azul nas suas unhas na semana passada era assim. E foi mais uma influência sua? Sim! Mari Verdun, pode trocar no Instagram a descrição pra influência. Cheguei na Jaiane rapidinho, cheguei e ela tava, ai, acho que vou passar um rosa, né? Você tava com rosa, não, na verdade eu cheguei lá, você já tava com azul e eu tinha pegado um azul pra passar na minha. Quando eu olhei no colo dela um azul, eu falei, não. É. Milagres acontecem. Mas já voltei pro meu vermelho de sempre. Pois é, amiga. A unha de cor natural, a cor natural de qualquer unha da mulher é vermelha, não, gente. Gente. E é tudo, combina com tudo, gente. A vermelho mulher já nasce de cor da unha vermelha. Eu tô vermelho trocando é pro dia, palavras. Vermelho é pra noite, é pra festa, é pra casa, é pra tudo. Isso mesmo. Bom, mas vamos de hashtag TBT. Já postou TBT no seu Instagram hoje? Ainda não, amiga. Também ainda não. Mas como você disse, até meia-noite é hoje. Até meia-noite é hoje. Bom, vamos lá falar desse TBT que tá muito especial. Eu sei que eu trouxe TBT de novela aqui, mas eu quero falar do TBT desse casal em especial que é Cauã Raymond e Aline Moraes. É, mas peraí, que mas é casal aí. Na ficção. É, exatamente, casal na ficção que tá bombando em Um Lugar ao Sol, que começou nessa semana. Ah, então, esse é o nome da novela. Um Lugar ao Sol. Ah, amiga, certo. Você tava falando que não tá muito por dentro das novelas agora. Eu também não. Mas é que nas redes sociais, Cauã e Aline, ou melhor, né, gente, Bárbara e Renato tá bombando. Eles estão bombando. E a Aline, né, faz muito tempo que eu não vejo sumida. Ela nas telinhas. Então, assim, gente, não posso perder. Tá começando agora, a gente é uma novela pós-pandemia, estavam tanto tempo sem gravar, igual você falou. E agora tá bombando. Este é o time. Pois é, Um Lugar ao Sol. Tem até uma primeira fotinha aí próxima a essa aqui. Olha só essas imagens. Ah. Isso é dos primeiros capítulos, não sei, segunda-feira. Eu também não tô... Gente, é sério, eu não tô acompanhando a novela. Mas não dá. Meu Instagram não dá, tá assim, só ó, bombando. Só passa isso. Só isso. E olha essas imagens de casalzão de novela das nove. É, já é um típico. Sucesso, né? Mas o que, que eu venho fazer hoje? Eu quero relembrar... Todas as novelas, todas não, né? As melhores e as principais que Aline Moraes e Cauã Raymond fizeram aí. E eles nunca contracenaram juntos? Sim, eles já em Da Cor do Pecado. Puxa, eles, mesmo. Da Cor do Pecado, eles contracenaram juntos. Pouco tempo, né? Ela, porque ele ficou mais tempo na novela. Entendi. Bom, então vamos refrescar a memória desse povo. Vamos. Começando aí em 2002 com Coração de Estudante, amiga. Nossa. Ela fez o papel da Rosana. Olha a diferença, mó menininha, né? Gente! Ai, eu sempre achei ela tão bonita. Eu acho ela muito bonita. Muito bonita. Loira, morena, cabelo curto, sim. Cabelo longo, enfim. Essa muito bocona, bonita. Esses olhos verdes. Essa daí ela fez Rosana em Coração de Estudante 2002. Eu não me lembro muito de Coração de Estudante. Era na verdade, uma novela da Sete. É, eu só lembro da musiquinha que e tinha um trevo de quatro folhas, sim, na abertura. E do Fábio Assunção e do filhinho dele, que hoje o Pedro. Deve estar enorme. Exatamente. Você era fã dessa novela, né? Não, mas eu lembro da novela. Olha, não assistia. Bom, de próximo aí eu trouxe uma de 2003, que foi Mulheres Apaixonadas, que ela essa fez sim.
como Clara e a amiga Rafaela, né? Então elas eram super juntas aí nessa novela. Inclusive, reprisou Mulheres Apaixonadas em Vale a Pena Ver de Novo, já perdi as contas, né? E recentemente no canal Viva. No Viva sempre passa, é verdade. É, mas foi um sucesso também, eu não lembro. Foi a primeira novela que tratou a respeito de casal lésbico. Então, isso que eu ia falar agora, uhum. Que eu não me lembrava se elas eram amigas ou se fizeram papel Sim, de Sim, elas eram namoradas. Que massa. E foi um bafafá. Nossa, imagino, né? 2003. 20 anos atrás. Nossa. Pois é. Pois... O mundo era 20 anos mais atrasado. Muito atrasado, muito. Uma próxima novela da Aline, gente, que foi assim, na verdade uma lição, Nossa, né? Nossa, eu lembro. É Viver a Vida, de 2009. Ela que fazia a riquinha, soberba, chata, uhum. Sofreu um acidente, depois tudo mudou, né? E eu acho que essa novela aí em 2009 já serviu, assim, pra mostrar pra muita gente. Que as pessoas ainda acreditam que dinheiro é tudo, né? Sim, a personagem ainda... dela... Exatamente, era exatamente pra falar sobre isso. Uhum. Que baixo. Bom, a próxima, eu sou muito fã... Aí você pulou de 2009 lá pra 2015, ela ficou sumida aí ficou. Também esse tempo, ficou né? Ficou um tempo. Não, ela gravou algumas coisas, mas nada muito assim que repercutiu, sabe? Essa novela aí, que foi uma novela das seis, se eu não me engano, das seis, ela fez Além do Tempo. Foi um sucesso. Foi um sucesso. Ela fez dois papéis em uma novela só, na verdade. Ela fez uma em um tempo antigo, que é essa foto, e depois ela volta ao tempo, né, e encontra o mesmo amor, que é o Rafael Cardoso. Acho que o nome dele é Rafael Cardoso, né? Nos tempos atuais. É, não. Também no passado. Também novela de época. É, novela de época. Ela fez... é uma novela só, que fala de época, e aí volta, tipo, nos tempos atuais, e ela encontra o mesmo amor de vidas como se fosse antigas. Uma reencarnação. É, exatamente. Chama Além do Tempo a novela. Puxa, que bacana. Ai, essa marcou também, né? Ai, maravilhosa. Mas eu não assisti. Eu lembro que eu assisti porque foi, acho que o meu segundo ano de faculdade, e eu tinha que ir pra faculdade e eu queria assistir a novela. Meu Deus. Mas enfim, agora vamos falar do Cauã. Cauã que começou... Bom, não, pra fechar a Aline, então, desde 2015, sumida, né? Sumida. Essa foi o último dela, de 2015. E desde então, reclusa das telas. Nunca mais a vi. Até achei que ela não tava mais na Globo. Porque ficou pois muito é. Tempo. É pra falar em Globo, eu vi esses dias, até poderia ser notícia aqui no Babados e Boatos, mas já que você falou de contrato com o Globo, Grazi Massafera, acabou o contrato de exclusividade. Calma, hoje não é dia de Babados e Boatos, mas eu não ia perder o timing da notícia. Finalizou, amiga. E ela, você viu, eu não sei se você, o pessoal que tá em casa, ela até postou quando foi a primeira vez que ela colocou a carinha na Globo, que foi no BBB. BBB. Pois é. Pois é. E Grazi, que tem tudo a ver com a pauta de hoje, porque é ex-mulher de Cauã Raymond. De Cauã Raymond. Com e quem agora... ela teve uma filha. Verdade. E única, né? Tanto dela quanto dele. Sim. Agora e agora sim. Sim. Agora vamos falar dele. E vamos já começar de Da Cor do Pecado, porque ele fez o Thor Sardinha em filho 2004. De filho de mamusca. Quem e os irmãos recorda? Aí, né? Gente, eu não lembro todos os nomes dos irmãos, não. Não, nem eu. Nossa, mas olha, são atores maravilhosos, todos, né? O último ali de azul, eu não me recordo dele também. O de vermelho também, que tá do lado dele, não me recordo nas telinhas. Verdade. Agora o Cauã, a Mamusca, o Reinaldo Giannichini. E o último aqui, ó, eu recordo. É o que fez a novela do Imperador. Sim, aham. Uh-huh. Do Comendador. Do Comendador. Eu acho que é o mais recente dele. Caio Blatt, isso Caio mesmo. Blatt. Muito obrigada, obrigada aí, Max. Amigo. Caio Blatt. O próximo... Menino na imagem, inclusive. É, o próximo é o Halley. Ele fez em 2008... A Favorita, junto com a Mariana Ximenes. E, assim, eu não me recordo muito de A Favorita, tipo, dos capítulos e tal, mas eles fizeram um casal. É, eu também não lembro muito dessa novela. Tá vendo como eu não sou noveleira? Amiga, eu era muito, muito noveleira. Tá vendo muito. Como eu não sou noveleira? Mas eu lembro que tinha A Favorita, era com Patrícia Pilar. Sim, eu e meu pai somos pau a pau na novela ali, ó. Pode ah, é? Seu pai tem que vir participar de um hashtag TBT qualquer dia. Vou trazer ele. Penúltima foto de Cauã. Pois é, essa ele fez Jorginho. Como esquecer de Jorginho, ah, né, gente? Ah, não, essa Avenida sim, eu lembro. Uhum. Não, não tinha como. Quem não conhecia, quem não assistia Avenida Brasil, sabia que tinha um Jorginho e um Tufão na novela. É verdade. Então, não tinha como. Ele fez aí em 2012, foi o maior sucesso. E eu lembro que ele ganhou também o Oscar, se eu não me engano. O Oscar não, como melhor ator... É, enfim,
A novela ganhou também. Foi bem premiada. Foi muito premiada. Legal. E por último, também, um dos meus favoritos. Que não é novela. Que não é novela, é uma série maravilhosa que ele fez, que é A Ilha de Ferro. Fez com a Maria Casadevall. E é, assim, um sucesso. Tem duas temporadas. Eles gravaram 2018 e 2019. E olha, gente, quem não assistiu, assiste. Vale muito a pena, é maravilhoso. Ah, quem não assistiu é porque não tem aquele canal de streaming que você tem assinatura. Porque a gente já tá quebrado o bastante com Netflix, Amazon Prime. E aí não dá pra ter mais um canal de streaming de assinatura, né, amiga? Mas quando você tem amigos que dividem tudo, tá tudo certo, viu? Aí vem no pacote. Tá bom. Mas fica a dica. Pezinho de sessão pipoca essa, viu? Pois é. Fechou, amiga? Fechamos. Então, quintou. Tá bom. Quintou. Bom final de semana pra você. Pra você também, te que está de folga. Que estou de folga no fim de semana, mas segunda-feira, feriado nacional, temos A Casa é Sua, porque a gente tá aqui, ó, de segunda a sexta, faça chuva, faça sol, seja feriado ou seja dia útil, a gente tá aqui, né, amiga? Sentadinha nessas poltronas. Então tá bom, eu te espero com babados e boatos. Beijo, bom fim de. Pra você também. Gente, A Casa é Sua tá chegando no final, mas antes, deixa eu te dar um recado importantíssimo. Eleições OAB 2021. Você pode acompanhar, sabe aonde? Na Cultura FM TV CHD, o debate entre os candidatos à presidência da subseção da OAB Três Lagoas. Rodrigo Cirarrata e Tiago Martinho. Será uma oportunidade para você aí de casa conhecer um pouco mais os candidatos, as suas propostas e os seus projetos. Será nesta sexta-feira, amanhã, dia 12 de novembro, às 11h30 da manhã, no programa TVC Agora, na hora do seu almoço. Anota aí, ó. Amanhã, sexta-feira, a partir das 11h30 da manhã, no programa TVC Agora. Você também pode acompanhar ao vivo esses encontros entre os candidatos seguindo as nossas fanpages do Grupo RCN e também no nosso canal do YouTube. O debate entre os candidatos à presidência da OAB, o único grupo que acompanha as eleições da Ordem no Mato Grosso do Sul, é nós, viu? Somos nós, o Grupo RCN, porque afinal de contas, juntos a gente faz a diferença. Gente, eu vou nessa. Amanhã tem mais. Você sabe que o Sextou é aqui na minha companhia. Beijo, tchau. Apoio Verde Flora e Garden Flora. Floricultura e paisagismo.